Agora esse sol, Ricardo, não sei nem o que é que tá fazendo. Pega ali. Outro totalzinho que é louco. É louco. Ai, meu Deus do céu. Esse ficou doido, tá muito louco. Eita porra, meu. Que lindo, meu Deus do céu, que coragem. Ai, vai vir pra cá não. Caiu, ó. Caiu, Elisandro. Olha lá. Caiu. Caiu. Olha lá, meu Deus do céu. Ai, Jesus, caiu. Caiu, olha lá. Caiu. Ricardo de Deus. Filmou? Filmei, tá filmando. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Ricardo. Ai, o salva-vida lá, já vão, ó. Meu Deus Ai. do céu. Será que mas o cara tá fora? Mas o cara ainda bem que foi dentro d'água, cara. Ricardo, mas explodiu, Ricardo. Não explodiu não, foi o motor que apagou. Mas o socorro, graças a Deus, tá lá. Outro tá aqui, ó, outro tá preocupado. Meu Deus do céu, tomara que tenha acontecido nada. Ai, Jesus. Outra aqui que a gente pegou. Filmando, Oh, meu Deus eu do céu. filmando. Ô, cara, tava tão boa a brincadeira, rapaz. Os caras tudo preocupados, os outros, ó. Um aqui, ó, outro ali, ó. Acho que ele tem rádio comunicador, né? Graças a Deus que ele tá saindo fora, ó. Oh, meu Deus. Jesus. Ai, meu Deus. Não, Ricardo, não. Nunca esperava de ver um negócio desse. Peraí, daqui a pouco a gente começa a filmar.